E aqui estamos nós, no grande momento, momento prometido, momento que cumprimos sempre, desafio Canal 11, é já daqui a pouco. Ao meu lado já está o avançado desta equipa do Alverca, o Jonathan Bastos. Como estás, meu amigo? Tudo bem? Bem, bem, sim, muito bem. Bem disposto? Sim, lógico. Sempre bem disposto. É sempre sorridente e bem disposto este rapaz. Estás aqui já há algumas épocas. No fundo, é um patamar muito importante aquilo que vai acontecer este ano, a Liga 3. E há pouco dizias-me que, nossa, vai ser, de facto, complicado, vai ser, de facto, um bom momento chegar a esta competição. Sim, vai ser uma competição muito importante, né? É o primeiro ano de Liga 3. Vai ser uma competição muito complicada, por isso temos que estar preparado para tudo que vem por aí. E vamos dar o nosso melhor em busca de cada jogo a jogo, buscar nosso objetivo. Jogo a jogo e tu vais em busca dos golos, porque tu, lógico, ponta de lança, és o homem golo. Os adeptos, aliás, os jogadores, os colegas de equipa vão se rindo aqui atrás e brincando com ele. É sempre assim este bom ambiente. Sim, sim, é um grupo muito, muito, muito bom, um grupo que acolhe todos bem. Né? E a briga vai ser boa hoje. Hoje é o campeonato inteiro, né? É o momento ideal para daqui a pouco apresentares os teus colegas. Fala-me lá um bocadinho como é que tem sido esta chegada a Portugal. Tu também passaste por Estoril, agora estás aqui nesta casa. Como é que tem sido viver Portugal e viver o futebol português? Para mim foi tranquilo. Me dei muito bem aqui em Portugal, né? As épocas que eu estive aqui. Já estou no terceiro ano em Portugal, né? Estive no Braga B e depois Estoril. E agora estive no Alverca. Então tem sido uma adaptação tranquila, né? Uma alta tranquila, então me dei muito bem. Tens assim já algum maroto muito teu amigo no balneário, por exemplo? Alguns amigos já para a vida? Sim, bastante. Tem alguns, muitos aqui que já vêm de longa data, de outros lugares, então está tranquilo. Olha, tu chegou o momento de me substituir, digamos assim, e de seres tu o host deste momento, vais apresentar os colegas de equipa, vamos ficar a conhecer um bocadinho melhor os jogadores do Alverca, pode ser? Vamos até aqui a esta ponta. Como é que se chama o primeiro já? Começa já com este aqui. Como é que ele se chama? Sabes o nome dele? É o Tazan, esse é o Tazan. Força! Esse aqui é a parte feminina. Esse aqui é o Tazan, nosso mão de pau. Grande guarda-redes aqui, vai fazer uma grande época se Deus quiser. Joel, né? Joel ou Joelma? Sim, acho que sim. Joel, Joelma. Nosso Moldávio. Moldávio. Engajo mais ou menos, né? Meu. Às vezes parece que é bonito, às vezes não é. Mas sim, é um grande gajo, né? Nosso Moldávio aqui. Aqui temos o nosso Carequinha. Tá assim bem polido? Tá. Esse aqui é o. Esse aqui não gasta dinheiro com barbeiro, esse aqui corta no balneário, esse aqui não tem problema. Aqui não tem frescura não. É o nosso Caio. Agora aqui sim, hein? Esse é o gajo. Então? Isso é porque me leva todo dia pra casa, me leva e traz. Então, é o melhor do mundo. Nosso craque aqui da guarda-redes. Agora vou te falar pra dupla aqui. Essa dupla aqui, esse é o famoso Facão. Esse aqui é a foice. Já imagina, né? Nosso Eurico. E o nosso Naldão aqui. Nosso defesa central, craque. Aqui é o nosso menino. Joga e se diverte. Nosso Jefferson Ney. Joga e diverte-se. Tudo junto. Brinca dentro de campo. Agora chegou a hora do El King. King? Nosso, é, o rei. Nosso Felipe Raia, é o craque. Começou as partes dos gols, né? Carigol. Sócio dos gols. Esse aqui gosta muito. Bate fácil na bola, meu parceiro. Esse aqui eu tive que mandar buscar lá no Estoril. Tava querendo ficar perto de mim, no meu pé. Não queria largar. Crisma, né? Quer ficar perto de mim, então tá aqui, nosso Crisma. Nosso vilão, meu parceiro. Nosso médio defensivo aí. Meu Venac. Seus gajos tem que ter respeito, né? O gajo da moto, mas é nosso Brice, carcaça já, não pode brincar muito. Não pode brincar muito com essa moto, então nesse nosso Brice tem muita história, tem que ter respeito. Esse aqui que era o gajo que era pra estar aqui no comando, né? Nosso capitão, dono do Alverca aqui e tudo. E não quis estar aqui no comando, né? Nosso Rafa, nosso passou capitão. Passou a pasta pra ti. Isso, esse ano estamos aí firme e forte, fazendo uma grande época, se Deus quiser. Nosso. Moto, nossa moto aqui. Mais lindo do Alverca é esse. Ai. Essa moto. Esse é o mais belo. Quem é que temos aqui? Esse gajo aqui. Tem uns dois gajos aqui que fundou essa equipe aqui. Esse é um dos fundadores. Nosso defesa direito, Jorge Bernardo.
Anda, arranca. É, Michael. Diz a idade, diz a idade. Conta lá. Dá um close aqui para nós. Diz a idade. Boa foto do Instagram. Idade. 16 anos. Olha a lata do menino. 32 anos, 16. Nosso raio. Panita. Nosso Colômbia aqui. Parecido com o Vinícius Júnior, é parecido com o Vinícius. Sim, sim, é o gajo mais tranquilo de Alveca. Esse aqui é o gajo mais fodido, mas bem tranquilo. É o gajo. Aqui o reforço de peso aqui pra nós. Diogo Ribeiro. Não pode dar, tentar morar assim, senão. É, fica complicado pra mim. O nosso Diogo Ribeiro aqui. Tamo junto nessa época. Meu, o que pode dizer? Não, tu não precisa falar nada, mano. Tu é fodido. Esse é o nosso homem golo, Ricardo Rodrigues. Pode não dá muito, não pode dar muito, né? Não pode dar muita moral. Não tá pra dar muita moral. Olha, vai, mas é pra apresentador, deixou os gols pra ô, Dina, chama o nome do nosso amigo aqui. Doraemon. Doraemon, ele é o gato cósmico. Oh. Nosso Doraemon. Olha, eu não sei se é por causa da cabeça, mas eu digo que é por causa dos pés. Só sai magia daqui. Isso aí, é, mano, é o melhor. Mas é o melhor batedor de penalti daqui. Nosso Iniesta, assim nomeado pelo homem, né? Iniesta, é o craque, joga muito, nosso Pepo, craque. E nosso rato aqui, ó. O Alvin. Três pulmões. Nosso Dinamite. Olha, não deixe-me ter moral também. Ei, Thiago, não, tu já vê que ficou por último, tu é o mais... Não, não vai ser nada. Aqui mas... é a nossa ouvidoria, alguma reclamação, vem aqui com o nosso capitão. Mas eu não tô no grupo dos carcaças, mano. Não, mas tá novinho, mano. Ah. Tá novinho. Tá em dia, mano. Agora aqui ficou por último porque é o gajo, né? Fibra. Champions League. Nada, certeza. Messi lá, nem viu a bola quando jogou contra ele. Mas gostou, não. Mano, já pediu substituição logo com 30 minutos. Ah, que gosto. Não aguentou nosso Thiago. Já dava mais moral, dá mais moral. Isto vai chegar aos ovos. E aqui temos o grande Jonathan, o nosso ponta de lança. Uma salva de palmas para o apresentador, que merece. Mas aqui um bom momento, um momento bonito. E para além de um momento bonito como este, é a altura do Desafio Canal 11. E é para lá que vamos agora mesmo. Vem comigo, vamos escolher então os dois membros da tua equipa que vão fazer o Desafio Canal 11 de hoje. E quem são eles? Ângelo. Podem vir aqui à frente, podem chegar aqui. Onde está o Ângelo? Aqui já. E podes vir tu também. Vai, vai. Muito bem. É agora o grande momento. Aqui estão os dois colocados para mais um Desafio Canal 11. Já sabe, 20 toques na bola e uma volta ao mundo. Aqui está ela, a bola Liga 3, e é com ela que vamos fazer este desafio. Vamos começar aqui com o Vinícius Júnior do Alverca. Parece-te bem o nome. O que é que achas? Vamos a isso? Estás pronto? Estou. Vamos agora então. É agora. Vamos lá ver. 20 toques e uma volta ao mundo. É a tua vez, rapaz. Em 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Está a ganho. Está feito. Agora é o momento e a pressão aumenta. A equipa está louca. Estes rapazes fazem uma pressão tremenda sobre o nosso amigo. Como é que te sentes para este momento? Mas tranquilo. A pressão agora aumentou um bocadinho, porque eles agora estão aqui em cima de ti, assim, a séria. Ele se fosse bem. Foi bom. Vamos a isso então? Em 3, 2, 1. Quem vencerá este desafio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Falta a volta ao mundo! Ei! Quem ganha o desafio Canal 11? Quem ganha o desafio Canal 11 é o nosso. Onde é que ele está? O nosso Vinícius. Anda cá, rapaz! Maravilha! Mais um momento de festa. Daqui a 8 dias começa precisamente esta Liga 3. Estás prontíssimo para esta Liga 3, não estás? Super pronto. Super pronto. Comprova-se com o Desafio Canal 11. Aqui continuamos nós. Hoje em Alverca. Para a semana, segunda-feira, estaremos em Alvalade com o Sporting Clube Portugal em Alcochete. Nós voltaremos, já sabe, todos os dias aqui, de segunda a sexta-feira, a caminho da Liga 3. Daqui a uma semana começa a grande competição. Até segunda.